Hey guys, so I'm in traffic, my favorite place to be, and I'm actually taking the bike to X-Tribu, or as you might know from other videos, JRJ Repair. So they are the guys that actually see the bike, or they take care of the bike when I need it. But this time I actually are just going to do a diagnosis on the bike to see what's good, what's not, to see if, I don't know, maybe there are some gremlins inside the engine. I don't know, I hope not. To actually check if I have to expect major expenses in the near future to keep it always ready to race for the coming races, namely this Sunday's race, Chaves, for the Portugal Hard Enduro Series. And so let's see how it goes, let's see what I have inside the bike, shall we? Even before taking the engine out, or taking it apart, I needed to put another lockbit. As you know, I couldn't put the, before the race, along with the second lockbit, because I didn't have any hole to actually put it. But nothing like doing this one. This one. New hole was made to put a new lockbit. And actually putting some new spokes, because a lot of them were completely busted, and yeah, it's kind of important. So, boas ou más notícias? Preciso, não é? Preciso? Sim, foi isso. Fora do? Fizeram um A, tinha que levar no mínimo um B. O que é que acontece? Vês que ele não é, é muito antigo, ainda tem aqui o tratamento. Mas à custa das folgas já tenho uma agarradela e esta fuga toda nos segmentos. Opá, estes colamentos, uma folga brutal, isto é que me fazia o barulho todo. Ah, okay. Não puseram um colamento nenhum. Isto não é, isso vem junto? Não, mas custa 6€. Tá, o questão é que tem que ser. Está bem. É recomendável, perfeitamente recomendável. De resto, nada, as lamelas estão boas. O cilindro está bom, tem que ser polido. Tenho ali a marca da agarradela só. Não, isso não é problema. Não, aqui não tens problema nenhum. Pá, o questão é assim: eu, o que eu prefiro é um Vossner. Eles mais. Já estava à espera. Não tem culpa. Sim, não de encontrar, não, pá, mas eu também. O Vossner custa à volta de 180. Não, isto é um regulamento de impressão complicado. O que eu quero, compres lá, é o coletor e as juntas da base de cilindro. Grossas, duas das mais grossas. O que é que isso vai fazer à moto? Vamos descomprimi-la um bocadinho, fica melhor. Foi para mais baixo. Agora, o questão, pronto, vou falar com ele, mas vou mandar vir o vosso. Porquê? Tipo, só por curiosidade. Quer forjar, traz o tratamento anti-atrito. Está bem. Opa, eu sempre trabalho já com estes pistões há muitos, muitos anos e não tenho queixa nenhuma. Né? Ora bem, vê-me se tens aí algum pistão em letra B para gás-gás 300 da Vossner. Não tenho. Fuck. É que eu acho que não vamos ter nada disto para o fim de semana. Pois é, só ligar. Mais vale montar isto como está, mete só o regulamento de novo do pistão, que só isso já vai mudar muito. E mandamos vir tudo e mudamos para a semana, porque não vale a pena. Podemos esperar, não é? Podes esperar até sexta e fechar isto na sexta, não há problema nenhum. Mas aguenta a prova, sem problemas. Não, aguenta, não está assim tão mal. É o que eu digo, mudando o regulamento já é uma ajuda enorme. O problema é que o Alfa o regulamento rapidamente também vai começar a bater outra vez. Mas rapidamente não é uma semana. Exatamente. Aliás, uma utilização. Exatamente, não dá para andar algumas vezes. Fazemos. Pronto, então é isso. Tratamos de mandar vir o pistão lá da Vossner, não é? Mas para isso temos que esperar. Só se for assim. E vamos esperar, não é? Pá, posso mandar, eu vou ver se trato isso hoje, mando vir as isto, as juntas. O mais importante agora é torna-se isto. Pois. As juntas contornam isso, aquilo é que não contorna. E a câmara de baixas também consegues pôr... Ah, sim.
Mas se já tivéssemos ido, vá, pronto, olha, pelo menos já ia com a câmara de baixas e com isso. Ficamos só em stand-by para o questão. Pronto, à espera que haja um questão. Está bem. Well, the wheel is ready. And tight! Damn! The spokes don't even move. God damn. Não foste à parada ainda? Adiaram-me para a parada. Oh, a sério? Não. Que chunga! Olha, um aproveitar Natal mais cedo. Para operar a cabeça. Mas está melhor que o outro? Não. Não? É assim, está com menos pulga aqui, mas o tratamento já foi à vida. Pronto. Mas eu escolho entre um e outro. It's ready! Então, é o pistão, não é? E... É abrir o motor, é preciso. O que é que é? No mínimo, biela, rolamentos e... Ah, sim, biela, rolamentos e pistão. Tá bem. Tem que ser, a biela já está. Tá bem. Não tinha percebido à primeira, mas agora a pôr. Onde entra o cavilhão? Já está com muita folga. E em baixo também. Não está grande coisa. Estar a meter o pistão só para... Tá bem, tá bem. É... É geneira. Tá bem. De resto, está tudo. Pronto, está aí a câmara de escape. Opa, o corte tem que meter outro. Bem, lá se foi eu esperar que não ia ter grande despesa. Fodeu! Sim, fodeu. Mas tem que ser, eu já tinha dito que era a primeira vez, que é isso. Sim. Que eu ia fazer. E... Não, mas um gajo tem que estar sempre a considerar e não, isso. E não mudei de opinião. Yeah. So the bike's at home, finally. Today is Friday and the bike's finally ready. I just have to do some minor things to the bike, bleed the front brake for example, but small things. And I'm ready for shafts, let's go. Besides that, well, I wasn't expecting to have to change the piston rod and some bearings. I did find some gremlins after all, but well, that's the thing of buying new, used bikes, actually. Never know what you'll find. But still, the bike's ready to shaft, no problem whatsoever. I can ride easy on my spirit about it. Besides that, I have some good news for you. You can welcome X-Tribu as the first supporter of Steps to Podium. They're gonna give me support on the next races, namely the hard enduro races, the shafts this weekend already. Prefiel and XL Agache, and I actually have to give them a huge shout out and a huge thank you, because they were the ones that made sure that I could go to XL Agache. And it's going to be a great partnership. We're both working on the same thing, so we'll see how things roll up, shall we? See you in Chaves.